Luciano Castan anunciado oficialmente pelo Sport. Estão trabalhando na calada, né? Na caladinha pra ninguém saber. Tá bom, se for nesse nível aí, pode ficar caladinho que a gente não se preocupa, não. Luciano Castan, novo reforço do Sport, só pra constar aqui pra vocês. Ele foi o zagueiro que mais jogou no Cruzeiro. De 38 rodadas que persistem e existem na Série A, ele jogou 36. Ele ficou de fora só dois jogos, irmão. E aí já, a gente já sabe, já não tem tanta. Não é um cara que vem com tantas lesões. E deixa eu dizer o melhor. O Cruzeiro, apesar de toda a campanha que fez para não cair, mas conseguiu permanecer com duas rodadas de antecedência, né, quase, foi a melhor defesa da Série A. E consiste, claro, com o zagueiro que mais jogou para essa defesa ser a melhor da Série A do Cruzeiro, que foi o Luciano Castan. Para mim, boa contratação. Temos que lembrar que somos Série B. Para mim, muito boa contratação do Sport Clube do Recife para 2024. Tende a ajudar bastante o Sport na temporada. E deve ser um tchau pra Sabina. A gente acredita, né? Que isso é recontrato em abril. E aí, gostou?